O Parlamento ha cominciato a chiamarsi con il trattamento del presupposto di DEUE IPA che è anche questo 2016. Ha posto attenzione riva al manejo di opere pubbliche e anche il terreno e infrastruttura. Fraccione di MEAPA sale condenando lo che non ha chiamato intransparenza di governo nel momento che fraccione di AFP ha concentrato riva con mestre interpretare il debate e ha si progetto nel MEAP Proof. Nós temos uma boa impressão de fragmento de debate aqui em Estado, maneira que o líder da fração de MEP e AFP apresentam. Até que o primeiro-ministro de infraestrutura também contestar e perguntar. O tema que me lamenta profundamente está condenado também. Tem hecho que nós estamos pilados tratando o presupuesto 2016, senhor presidente, mostrando negligência grande a troca de parte e gabinete Mike Eyman aqui. Um gabinete que tem 6 anos e meio na mando da governança só. Nada para estrober, maioria absoluta, os tempos para o parlamento, dias 2, dias 3, tudo assim o que não quer, senhor presidente. Então, ainda vou não para pôr ordem de desordem financeiro, ainda vou não para entregar um presupuesto na tempo. Gabinete Mike Eyman tem 6 anos e meio, está luta, está esconde coisa, está assim tricky, está manipulando. E minha conclusão está, senhor presidente. Senhor presidente, outro tema é a reikening de DOE. Me quer saber que dia DOE vai trazer a reikening para responsabilizar seu manejo financeiro. Se DOE vai ter a minha placa, e nós queremos saber que dia nós vamos começar a trazer a reikening de DOE. O presupuesto de DOE é sumamente importante. Por sobra, não é somente debate a nível presupuesto. E não está somente debate arriba se a trama caminha, se a com luz. Está debate de como e onde nós quer vai o nosso país. Está debate de se nós seguir a forma anterior que nós arriba com muito opinião, ou nós estamos uso de toda a nossa experiência, todo o nosso conhecimento, tua expertise, tua experiência que tem e fica arriba um melhor futuro para o nosso país. Sem ter discussão, o que nos atende a lei de oposição é obviamente uma escorrência para aquele de passado. Não um bicho para um melhor arruba, mas tanto de meta como de critério seguir atrás. E posso não ressaltar, especialmente pelo que trata o Departamento de Beheer de DOE, e posso não manejar com a overige uitbesteedde werkzaamheden, 2,2 milhões, onderhoud infraestrutuur, 2,7 milhões, e uitbesteedde onderhoudswerkzaamheden, 4,2 milhões, que está bijna contractor na Chiquito. E pelo que trata overige uitbesteedde werkzaamheden, hoop ik in de percurriolering, com wateroverlast, com o que trata limpeza de edifício de DOE MES e também decoração, luz na de decoração. Senhor presidente, minha primeira pergunta é o tema aqui está, o ponto aqui está, como é que pedir para o ministro Duna ter enzaga uma especificação de gasto aqui. Então, um underbow, especificação, mais detalhadamente possível, não copia, ter enzaga na quem é pago na aqui está agora, sim. E história nos habita no seguinte de oposição. É mesmo história na política para não partir de realidade. Nos país está batado, o país está a ver. A diferença é de importante. Então, senhor presidente, agora que me aguenta, eu posso, das que eu fiz, você como da espanta, agora vou tomar tudo isso aqui junto. Vou ter aguenta que na 2014, eu posso, das que eu fiz, está over 100 mil florins. 2005 libera 560 mil florins. E 2006, 1,2 milhão de florins, senhor presidente. Então, vou apontar para o mês. De como? De como um gasto assim alto, se for comparar 2004 para 2006, custa quase 2 viaja mais roupa. Que conta o qual a cambia de 2004 para 2006, que ela vira 2 viaja mais roupa. A parte de dele não, a cria. O projeto não. Sim, sim, a filha placa para fazer e a fazer o golpe e a sei é por inversão de infraestrutura, onde é motivo não
nossa economia na SARI foi de onde estava até menos 15% a onde está na plus 2, 3% ao e naturalmente quase 1 milhão na PPP, senhor presidente. Ama quer que a aventura de PPP está concentrada no bureau de ministro. Mas o ministro não tem milhões e milhões e milhões presupuestados, presupuesto que não se passa, acaba pouco tempo agora aprovar para a maioria no parlamento, que lamentavelmente. Mas aí tem que o ministro não tem milhões para PPP. Agora, para aqui, com 1 milhão a trove, tem que ir para PPP. Senhor presidente, nós há de escorrência com a pátria. O a introduzir o projeto na PPP é uma escorrência consciente. É uma escorrência, e me quer pedir, ministro, explica. É ventaja não versus é desventaja não de um PPP projeto comparar com o projeto na tradicional. O PPP é o problema, não é somente o projeto na economia que se paga, mas aparentemente está roupa e plata de desconto de vista para o projeto na aqui. Você o que você pode chamar colesterol proof, sugar proof, color proof, color free, sugar free, colesterol free. Ora, nós falamos de colesterol proof, de maneira que colega, a pizza está aí na ausência de abuso de poder. Ausência de abuso de poder. E era parte de Wego de Sei a descrever. Também tem no mercado de batata. Senhor presidente, está passando que era parte de Wego de Sei. Minha comissão usa o conceito de minha proof. E me está lamentando, meu colega, que me aporto bem personalmente. Mas está a referir na abuso, na descrever dentro do rapport.